Besteiro movido a álcool. Ai, movido a álcool. Eu agora vou ficar com a cabeça entre as orelhas ou entre os ouvidos. É, isqueiro movido a álcool. Não existe isso, não. Se existe, eu não sei, não. Eu, daqui a pouco, então, vai querer isqueiro movido a gasolina. Isqueiro movido a bateria. Tipo essas baterias de celular. É esses trem que, então, que já tá querendo, né? Eu tenho aqui esse isqueiro aqui, ó. Mas ele é movido? Ele é movido a gás. Porque o outro vídeo eu falei isqueiro movido a gás. O isqueiro é movido a gás. E não é movido a álcool, nem movido a gasolina, nem movido a bateria, não. Mas que trem é esse, hein? Onde já se viu uma coisa dessa aqui? Isqueiro movido a álcool. É cada coisa que esse povo inventa. Já acho que eu não vou estar entendendo mais nada, viu? Nem sei.